Olá, meus bonitos e minhas bonitas, fala para vocês Milton Balu. Estou feliz por estar de volta e mostrar mais uma forma de ganho na internet em Angola ou em qualquer parte do mundo. Isso mesmo. E hoje eu vou dar uma dica muito fixe. Eu vou mostrar como você pode ganhar com o teu site grátis. Atenção, grátis, totalmente grátis. Essas aulas tu não vais gastar nem um centavo. E pelo contrário, vais arrecadar lucro por criar o teu site, que eu vou mostrar passo a passo como fazeres e como ganhares dinheiro com ele. Como assim ganhar dinheiro com site? É possível sim ganhares dinheiro com site. Se o teu site tiver um determinado número de visitas, agências publicitárias vão querer publicitar as suas marcas aí e com isso você ganha um rendimento. Olha para a minha plataforma aqui. Este é a Milton Balov. Conseguem ver isso aqui? Ads by Google. Esse é um anúncio da Google que está no meu site. Veja. Olha aqui. Outro anúncio. Outro anúncio do Nido. No meu site. Olha aqui. Outro anúncio. E com esses anúncios o meu site ganha uma rentabilidade. Depois de criares o teu site, podes inscrevê-lo no AdSense. Vamos lá escrever aqui, AdSense. O que é o AdSense? Ups, eu não queria. AdSense. É isso aqui. AdSense. Vou maximizar. O que é o AdSense? Para vocês entenderem bem. O AdSense é o serviço de publicidade oferecido pelo Google. Os donos do website podem inscrever-se no programa para exibir anúncios em textos, imagens e, mais recentemente, vídeo. A exibição de anúncios é administrada pelo Google. Olhe atenção aqui. E gera lucro baseado ou na quantidade de cliques ou de visualizações. É isso mesmo. Depois de criares o teu site, inscreves no AdSense, o AdSense vai gerar alguns anúncios para você e você ganha. Isso mesmo, ganha com isso. Então, vamos para o passo fundamental. Criar o teu site gratuito para depois inscrevê-lo no AdSense, não é? E não é o único que paga, existem outros serviços de publicidade, temos esse, o Medianet. Você está pronto para maximizar a sua receita? Olha aqui, esses canais todos grandes geram publicidade do Medianet e ganham com isso. CNN, Forbes, tudo isso. Tem outro aqui. Então, empresas publicitárias usam o teu website para fazer publicidade e te pagam uma receita mensal por isso. Eu já ganho com isso. Eu tenho o meu site com várias empresas publicitárias neles e eu vou te ensinar a criar o teu e ter essas agências publicitárias contigo. Vamos lá, pediram-me isso, então eu vou trazer isso com muito gosto aqui no canal. Tudo que eu peço é que você subscreva aqui no canal, dê um like no vídeo e todo mundo pode fazer isso, não precisa ser um programador para criar o teu próprio site. Vamos lá. Hoje eu vou vos mostrar a plataforma gratuita Blogger. Blogger. Com este você consegue criar um blog, personalizar como se fosse um site e de forma gratuita. E lucrar com ele, tá aqui. Este é o Blogger. Esse é o primeiro passo, essa aula vai ter sequências, né? Sequências, porque eu não vou conseguir fazer tudo em uma aula, o vídeo vai ficar longo. Tá aqui. Publique as suas paixões de forma personalizada. Crie facilmente um blog apelativo e único. Veja. Crie o seu blog. Está aqui, específico assim. Clicou. Olha, ele vai pedir que você tenha uma conta Gmail. Quem não tem é simples. Criar conta aqui abaixo. Para utilização pessoal. Vai meter nome. Vamos supor. Apelido, vai criar um e-mail, né?
supor, vai dar uma palavra paz. Uma palavra paz. E depois, seguinte, eu já tenho uma conta criada, só queria mostrar os passos de criar uma conta Gmail. Como já tenho uma conta criada, é simples. Eu vou logar na conta de teste. Inserir aqui a palavra passe. Vamos criar um blog do zero. Olha, atenção, essa aula é muito boa. Tá aqui. Ok? Um título para o seu blog. Receitas do Milton. Prontos, um exemplo. Receitas do Milton. Seguinte. Agora aqui é o endereço que vai ser o nosso site. Receitas do Milton. Valor. Isso é um exemplo. Você vai dar o teu nome. Se queres abrir um site ou blog de receitas, no caso eu estou a fazer um de receitas, né? Seguinte, nome apresentar, receitas do Milton. Do Milton, pronto, terminado. Vê como é que é simples, a plataforma fala com você e você segue passo a passo. E ele vai gerar um blog do zero. É isso mesmo que vocês estão a ver. Ok? O nosso blog está criado. Olha aqui, ver blog. Receitas do Milton Balogo. Olha, este é o nosso blog. Não tem nada aqui ainda. Ainda. Não tem nada. Mas o nosso blog está criado. O que é que nós vamos fazer agora? Personalizar este blog. Tema. Olha, aqui tem vários temas para nós aplicarmos no nosso blog. Vários e vários temas. Olha aqui. É de receita e olha, eu já vejo temas aqui bons para receitas. Eu penso que vou usar este. Aplicar. É só isso. Vamos lá, vamos ver de novo. Olha como é que estava e vamos ver como é que ficou. Olha, estava assim ou assim. Ele está meio vazio porque ainda não fizemos nenhum post, mas vamos fazer essas postagens, né? E personalizar o nosso blog. Bora? Vamos aqui. Definições. Aqui, título, descrição. Precisamos dar uma descrição. Isso vai ser importante para o SEO, para os mecanismos de busca saberem o que fala o teu site. Então podemos as receitas são ótimas para emagrecer com saúde. Tu podes criar uma descrição bem mais detalhada. Olha, ele permite até 500 caracteres. Então, isso é um exemplo de descrição. Isso ajuda quando fazem uma pesquisa do Google, por exemplo, receitas para emagrecer, você vai aparecer. Se for conteúdo para adulto, tem que selecionar aqui. Não é o nosso caso. Favicon. Favicon é aquilo que fica aí acima. Podemos escolher um ficheiro e colocar aí. Podemos escolher um ficheiro. Favicon é algo como isso. Vamos ver, eu tenho logotipo, Favicon é isso, né? Posso inserir aqui e guardar. Veja,
reinserir o Fafcon. Privacidade, olha, permitir que os motores de pesquisa encontrem o seu blog. Isso é importante manter ativo, para quando fazerem pesquisas, encontrarem o seu blog. Olha aqui. Domínio, o domínio é esse do blog. Receitas do miltonbalove.blogspot.com. Eu vou te ensinar a encurtar isso e a meter um domínio personalizado, né? Mas agora não. HTTPS por segurança. Receitas do miltonbalove. Aqui podes convidar outras pessoas para serem publicadores do teu blog. Quem pode comentar? Olha aqui. Ativar descrição de pesquisa. Isso também é importante ativar. Podes colocar aqui algo também. Blog de receitas para emagrecer. Um exemplo. Por hoje é tudo, eu vou fazer, o vídeo está muito longo, eu vou fazer na próxima aula como personalizar, criar uma publicação e tudo isso. Se você gostou desse vídeo, subscreva aqui o canal, dê um like no vídeo para me incentivar a trazer mais conteúdos como esse. Falou para vocês, Milton Balove.